Rico e Margot no mundo invertido. Rico, fala que eu dei a bolinha. Pô, Silvio, você sabe que eu amo bolinha? Que brincadeira é essa? Para com isso, não tô gostando. Então eu vou colocar em cima da árvore. Pois, você não vai fazer isso. Olha, você vai ver, hein? Não faz isso. Agora pega. Você tá zoando, né? Eu vou ter que pegar mesmo. Peguei. Agora Marbuca não me roube. Fala que eu odeia petiscos, Rico. Eu odeio petiscos. Agora, onde é? Pode me dar um. Ô, mana, sinceramente, eu odiei essa brincadeira. Agora para de perder tempo e vai tirar esses bigornos da tua cara. Isso, Rico. Falou pra não mentir, lembra?